Deus em muitos nós. Queremos convidá-lo logo após o ofertório que vai ser feito agora. Nós queremos convidar o coral para participar logo após o ofertório. Irmãos, nós vamos manter aquela ordem na hora de ofertar. Primeiro vem um lago, depois de uma ordem está vindo outro. Na galeria não precisa descer, a diaconisa vai até lá, certo? Então nós vamos nesse instante trazer as nossas ofertas e os nossos dízimos ao Senhor. E o nosso vice-presidente, Adriano, estará louvando ao Senhor com uma música. E aí eu vou dar a ordem para esse lado aqui. Depois eu dou a ordem para o outro lado. Não sei se eu poderei descer, e se tua voz eu ouvir, os teus mandamentos guardar, Senhor. Bendito por onde eu passar, as tuas bênçãos vou receber, o teu amor vai me alcançar. Pois eu confio nas promessas que me